Fala galera, tudo bom? Eu sou o Peste Renan, estamos de volta com a nossa Peste Stream de sexta-feira e dessa vez nós vamos testar o jogo Rim World. Tô tentando exercitar o meu inglês aqui faz algum tempinho para falar o nome desse jogo. Esse foi um jogo me enviado pelo inscrito Júlio Carvalho, mais uma vez muito obrigado aí, Júlio. Ele foi o mesmo que enviou as DLCs do Cities Skylines. E nós vamos dar uma olhadinha no jogo. Hoje nós não vamos ter o Kerbal Space Program porque o jogo foi recentemente atualizado para a versão 1.3. Eu estou quase terminando a minha atualização, a minha tradução. Então eu prefiro esperar o jogo atualizar alguns mods e tudo mais, ao invés de já tentar entrar no jogo e acabar causando alguma coisa nele, né? Bom, vamos dar uma olhadinha nesse RimWorld. É bem difícil para falar o nome dele, mas seria no limite do mundo, alguma coisa assim, né, a tradução. Eu entrei, fiz algum tutorialzinho só para saber mais ou menos como se joga, mas fora isso eu não tenho ideia nenhuma de como o jogo funciona, né? Então, vamos para o jogo. Dá uma olhadinha aqui. Escolha o cenário. Pouso forçado, três sobreviventes caídos, a experiência clássica de RimWorld. Vamos começar na experiência clássica, né? Porque eu não sei muita coisa disso aí. Três de vocês acordam em seus sarcófagos de criptossono ao som de sirenes e metal rasgando. Vocês mal conseguem chegar às cápsulas de escape antes da nave ser dilacerada. Algum tempo depois, vocês pousam neste mundo isolado, desconhecido. Sua facção será recém-chegados. Acabamos de chegar, né? Começa com três pessoas, prata, refeição embalada para sobrevivência. Ah, que legal! Medicina, componente, fuzil de sobrevivência, pistola, beleza. O mapa está repleto de pedaço de nave 3, aço, refeição embalada. Legal! Não dá para saber muita coisa daqui, né? Escolha o narrador. Narrador cria eventos como invasões de piratas, queda de recursos ou ataques de animais. Suas escolhas afetarão a história da sua. Olha só que legal! Cassandra clássica, Phoebe relaxante ou Randy aleatório? Vamos escolher a Phoebe relaxante. Ela é bem mais legalzinha. Isso aqui. Para aqueles que querem relaxar e construir uma colônia em um ambiente sandbox. Não, acho que eu quero construir uma base com gosto de perigo. Bom, parece que eu tenho que escolher um local perto da floresta, que vai ser floresta temperada. Aqui parece que a gente já tem alguma tribo. Eu quero ficar um pouquinho longe das outras tribos porque eu não sei jogar ainda, né? Vai ser o nosso primeiro joguinho. Nossa, cada quadradinho desse. Olha só que legal! Eu não tinha chegado tão perto assim, não. Tem que ser perto da floresta, não? Vamos ficar aqui meio perto da floresta e do riozinho também. Clicamos em próximo. Montanhas intransitáveis. Ah, aquilo ali é uma montanha, não sabia não. Então vamos ficar perto da estrada e perto do rio também. Eu posso ditar tudo das pessoas que eu vou colocar na nossa missão aqui, né? Então, eu posso. Olha só. Eu queria ser assistente médico, rebelde iludido. Eu não vou nem mexer em nada disso aqui, eu vou apenas aleatorizar umas 5 vezes. Legal. Aldemar é o nome do cara. Miesha, Mi e Aldemar. São os três carinhas que a gente vai ter. Ah, não, é o nome dela, né? Miesha Mi Aldemar. Ileana Shaw Shaw. Steven Snake Shaw, legal. Tem muitos nomes aí. Mas eu não sei de nada do jogo, galera. Vamos entrar no jogo aí de qualquer jeito. O próprio jogo diz que é melhor que você crie personagens aleatórios porque eles têm os seus defeitos e as suas habilidades também, né? Então a gente vai basicamente viver a vida por eles aí. Aqui é a mesma descrição. Legal, chegamos no nosso sarcófago aqui. Eu tive que amassar um pouquinho a tela do jogo porque ela não cabe em 200, 1280 por 720, né? Precisa-se de camas para colunas. Isso aqui, parece que eu já tenho algumas salinhas aqui. Eu acho que eu vou transformar isso em alguma coisa para a gente utilizar. Vamos apertar a letra F aqui para permitir que eles peguem essas coisas. Vamos criar uma área de estoque, eu acho, né? Só um minutinho, galera. Vou ver os comentários. Esse jogo vai me exigir um pouquinho mais de. Vamos criar uma zona aqui dentro. Vamos guardar algumas coisinhas ali. E eu vou ter que ter uma zona de cultivo também. Vamos tentar usar. Criar uma zona pra. Opa!
E eu não posso criar ali, né? Cancela então. Vamos criar uma pra cá, talvez. É, aqui eu consigo. Pra gente poder cultivar algum tipo de comida depois, né? Se eu clicar nela, a gente pode escolher plantação de arroz. Essa é a única que eu sei, né? Como nós colocamos a zona de estoque ali, eles vão pegar tudo que a gente pode buscar, né? De armas e as coisas, e itens, e vão guardar lá dentro para poder utilizar depois. Eu posso, na minha mobília, escolher a porta? Não. Zona, área. Ih, caramba. Eu já vou acabar morrendo daqui a pouco, né? Porque tem muita coisa aqui pra gente ver. Aqui, estrutura, porta. Será que eu tenho que virar ele? Porta só aparece de frente? É, ele vai construir uma porta ali, né? Mas eu tenho que pegar mais madeira. Vamos fechar essas paredinhas ali. Só um minutinho, então eu já vou dar uma olhada no que vocês estão escrevendo. Eu só tenho que me lembrar como que funcionam as coisas aqui. E olha só. A Shaw tá plantando? Altruísta, colono feminino saudável. Legal, parece que tá plantando alguma coisa ali. Vamos cortar essa árvorezinha também. Zona. Ah, expandir zona de teto, legal. A gente pode colocar aqui em cima de tudo, aí fica protegido, né? E também no nosso futuro local de dormir. Acho que vai ser por aqui. Ah, vamos permitir que eles peguem todos esses materiais aqui para levar para o nosso estoque, porque isso aqui é o que veio junto, né? Todos esses que tem esse risquinho. Olha só, vamos permitir que eles peguem. Faca de plastiaço, caramba! Ah, eu posso colocar arma para cada um deles. Então eu escolhi a Mi, equipar fuzil de sobrevivência. Caramba, é um fuzil aquilo ali? O Snake vai ficar com a faca de plastiaço, talvez. Não pode equipar a faca de plastiaço. Ah, ele é incapaz de violência. Olha só que legal. Muito bem, então, Snake, parabéns. Se acontecer de a gente tiver que se defender, o que que você vai fazer? Legal, nenhum dos dois. Só um deles pode usar o fuzil. Só pode usar as armas, né? Olha só, conseguimos construir o teto. O pessoal tá construindo a portinha, legal. Depois disso, eu vou ter que construir camas e outras coisas para eles poderem dormir, né? Galera, eu comecei meio já rápido aqui, né? Então nem deu tempo de falar aí. Meu muito obrigado por virem mais uma peça stream. Fala aí. A musiquinha do jogo eu curti, cara. Bem legal. Mesa de escultor, mesa de açougueiro, bancada de pesquisa simples. É isso aqui então para a gente poder pesquisar as coisinhas. Deixa eu ver se consigo retirar essas pedras daqui. Pedaço de ardósia. Eu só posso retirar dali, né? Legal. Ah, tem que construir uma caminha pro cachorrinho também, né? Vamos lá então. Mobília. Local para dormir. Onde as pessoas devem dormir. Pra aqui, caixa para animal dormir. Vamos colocar ele aqui no cantinho. E o nosso Totó Cisco. Eu ia trocar o nome, mas eu curti. O nome é legalzinho. Então parece que a nossa colônia tá indo bem por enquanto, né? Acabamos de começar. Legal. Engraçado eles plantarem o quê? Somos. Eles plantam sem semente, verdade. Ela só abaixou lá. Ah, tem um arroz aqui, pode ficar tranquilo. Deixa eu ver aqui o meu bate-papo no Twitch. Deixa eu ver aqui. Cuidado com essa pantera aí perto. Ela pode ficar louca do nada e começar a atacar os colonos. Que pantera? Eu nem vi, meu. Tem um esquilo aqui. Esquilo! Caçar, domesticar. Ah, não. Eu vou domesticar um esquilo. Esquilo pode atacar após uma tentativa fracassada de domesticado. 30% de chance. Não, cancela então. Vamos domesticar ele, não. Imagina se o esquilo dá um ataque aí e mata a gente, né? Temos a faquinha. O que é isso? Tartaruga, que da hora, mano. Eu queria domesticar a tartaruga. Oh, a minha casinha aqui de estoque tá pequena, né? É, vamos aumentar uma área dela aqui. Estrutura, paredinha. Vamos construir um 8x8 aqui. E aí eu posso. Será que eu posso criar a porta de lado? Ah, ele cria, legal. E ali nós vamos colocar zona de estoque. Aqui tem coragem, é isso aí. Expandir zona de teto daqui para cá também. Legal! Galera, tá muito alta a música. Eu vou baixar só um pouquinho. Aqui no jogo, né? Então rapidinho. Aí, senão fica muito alto para mim, eu começo a falar alto demais, né?
Aumenta a zona de armazenamento e um frigorífico? Caramba, tem tudo isso? Construção falhou. Legal, parece que o pessoal tá guardando as coisinhas ali. Vou construir uma porta ali de uma para outra, né? E eu acho que vai melhorar isso aí também. Estrutura, portinha, olha aí. Vamos construir também uma tocha aqui dentro, não dá para ver nada. Se é que precisa, né? Sei lá. Legal. Olha só que da hora a nossa sem dono. Eu posso escolher quem definir para prisioneiros. Caramba, tem até prisioneiro aqui. Reinstalar. Pera aí. Vamos escolher alguém. Clique com o botão direito na cama. Não? Eles dormem em qualquer lugar mesmo? Acho que é isso, né? O Cisco, por que você fez isso, Cisco? Você tem a sua caminha aqui, cara. Ou eu não domestiquei ele? Abater não, coitado. Labrador Retriever. Por que ele não tá dormindo aqui? Peraí, vamos recolocar em outro local. Acho que é por isso que ele não conseguiu subir lá, né? Vamos apertar o 3 aqui para subir a velocidade do tempo. E aí, chega de manhã. Ó, já vai salvando. Boa. Parece que a Shaw acordou e tá comendo alguma coisa. É, eu tenho que fazer uma casinha melhorzinha, né? Olha lá, o Snake trocou a casinha dele. Só que o Cisco ficou no chão, coitado. Começa a pesquisa de smiting para poder construir blocos de pedra e limpar a casa para melhorar um pouco o humor dos colonos. Beleza. É, vamos. Pisos, diversão. Ah, eu tenho que construir alguma coisa para eles se divertirem depois, né? Um pino de ferraduras. Vamos construir aqui na frente. E eles brincam depois. Vamos aqui na parte de estrutura e vamos fazer mais algumas paredinhas, né? Eu tinha que tirar esses pedaços de coisa aqui. Construir uma parede até a nossa plantação ali. E fecha aqui também. Aqui vai ser alguma outra área. Ué, eu ouvi um barulho. Ah, o Snake tá pegando. Ué? Tem alguém matando alguma coisa? Ih, olha só. É esse lobo aqui que vocês falaram? Acho que ele matou o esquilo. Morto a menos de um dia. Parte ausentes do corpo. Ele pegou o esquilo! Que da hora, mano. É, eu vou ter que ter cuidado com aquilo logo lá, hein? Então, cadê a arminha? Ah, acho que alguém pegou então. Mi, você pode fazer alguma coisa aqui? Só se eu conseguir buscar alguma coisa, né? Parece que só algum. Opa! Ah, legal, posso fazer ela. Ela já tá transportando as coisas, né? Vamos deixar por enquanto aí. Só queria que o pessoal mexesse com isso aqui primeiro, né? Sem local vazio configurado para armazenar. Ah, eu tenho que criar uma zona de armazenamento. Que burro! Pera aí, então. Tô aprendendo. Vamos lá. Zona de despejo? Acho que deve ser isso, né? Pra gente despejar os itens não utilizados. Vamos criar uma zona de despejo aqui. Boa. Precisa de projeto de pesquisa. Você tem equipamento para pesquisar, mas não selecionou um projeto. Vamos na pesquisa e escolher aqui refrigerador passivo, acho que, né? Que a gente pode. Produção de drogas. Vai entender, né? Fio do diabo. Permite os colonos plantarem cogumelo do diabo. Fibra de planta valiosa. Caramba, cara. Tem muita coisa aqui. Vamos começar no refrigerador passivo, que eu acho que é para proteger a nossa comida aí, né? Para não estragar. Hidroponia. Ih, olha só. Permite construir bacias de hidroponia para cultivar plantas rapidamente dentro de casa, independentemente do terreno ou do tempo lá fora. Legal, peraí, vamos. Esse aqui, que eu acho que é menorzinho. Eu espero que algum artista faça alguma coisa desse tipo, né? Olha lá, ele tá levando lá pra baixo. Ah, que beleza, funcionou. A cama do cachorro deve ser maior para ele poder usar. Ah, então por isso que não dá nada? Como a gente consegue. Cama para. Ah, tem que ser essa daqui, né? Suporta qualquer animal. E eu não tenho materiais para fazer isso. Preciso de pano. Ah, legal. Então esse daqui só serve para animal pequenininho, né? Vamos colocar o local para o animal dormir. Porque aí ele dorme pelo menos aqui dentro, né? Isso aqui eu acho que eu posso desconstruir. É, beleza. Por enquanto o nosso cãozinho vai ter que dormir no chão, mas pelo menos vai ser sob um teto, né? Tadinho, ele tá aqui, ó.
Crie um gerador solar para poder ter energia e uma bateria para armazenar. Depois ligue a estrutura com fios para poder ligar lâmpadas. Então vamos dar uma olhadinha nisso aí. Eletricidade. Eu acho que eu consigo criar o gerador, né? Eu tinha que fazer uma área legal aqui para ele. Vamos criar perto do lado. Vou criar atrás da nossa base aqui. Eu vou usar essa área que eu construí para colocar as baterias. Vamos criar uns dois. E a bateria tem que ficar dentro da nossa base, né? Não pode ficar fora porque há risco de explosão. Vamos criar separado. Eu não sei como que funciona todos os itens e tudo mais, mas vamos criar assim. Eu acho que assim funciona, né? É, olha aí. Beleza, só falta eles construírem isso aí. Ah, o cachorrinho dormiu aqui dentro, gente! 3 anos. Tá dormindo. Tadinho. Por enquanto ele não tem cama, né? O duro é que justo a Mia, ela tá construindo, ela tá pegando recursos, ela tem que fazer pesquisa, ela tá fazendo tudo, né? Não pode treinar o Cisco, nenhum alimento utilizável. Ah, eu não tenho alimento. E esse lobo. Ah, esse lobo vai ser o que vai me matar, vocês vão ver. Se eu mandar a Shaw caçar. Ah, ela não pode matar, né? As coisas. Ih, Shaw. Pedaço de nave. Shaw. Você consegue desconstruir isso aqui? Beleza, tem muita coisinha para visitantes. Um catador de tribo Xeletrairaca está visitando a colônia. Ele se chama Currucurrucamba. Ela parece ter alguns itens para o comércio. Vamos para a área. Fala aí, Curru. Curru, catador. Guerreiro feminino de tribo Xeletrairaca. 18 anos, comerciante. Equipado com lança de aço. Social. Sem relacionamento, equipamento. Caráter. Legal, parece que ela é tranquilinha, né? A Shaw, ela pode fazer alguma coisa? Shaw? Negociar com o Ku. Vai lá falar com ela. Olha aí, tá vindo pra nossa base. Ah, que legal! Vamos ver se a gente pode trocar alguma coisa, né? E agora a gente tem que trocar, né? Ah, eu tenho prata. Ah, eu tenho 800 de prata, legal. Medicina herbal. Porrete de madeira. Faca de plastiaço. Arco curto. Eu acho que não compensa eu buscar armas, né? Porque eu só tenho uma pessoa que pode atacar. Ah, números negativos eu compro. Então é isso mesmo, caramba. Vamos comprar o porrete, medicina herbal. 5 carnes secas. E um arco curto também. Acho que vai ser bom pra gente atacar de longe, né? Aí, vamos confirmar e sair daqui. Muito obrigado, Curro. Espero que você faça boas vendas. Faça não, faça boas vendas, né? Faça, puta que pariu. Temos os. Ah, que legal! Eu poderia esperar, né? Ele vir até mais perto aqui. Muito obrigado, viu, Curro? Que bom que você deixou ali, meu amigão. Obrigado, né? Essa Shaw não tá fazendo nada, né, filha? Oh, meu Deus, peraí. Vai, você. Ah, não, a Mai não pode ser, não. A Shaw vai ter que fazer tudo agora também. Ah, tô falando que não pode fazer não sei o que, vai fazer tudo. Até pesquisa também, o Snake também. Ora essa. Mineiro. Nossa, gosta muito de queijo. Devia ser minerador, né? Mineiro. Caramba, opa. Snake acha que você deve dar um nome à sua facção. Como a sua facção deve ser chamada? Vila do Outono. Uma vez que parece que você está aqui por um tempo, Snake também acha que você deve dar uma comunidade um nome. Como essa comunidade local deve ser chamada? Me dê alguma dica aí. Vila Doutor. Vila de poeta não, né? Comunidade. Vila dos Pestinhas. Esse aqui eu vou colocar. Mas como é que vai se chamar a nossa vila aí? Opa! Vai ser a Vila do quê? Ou. É, Vila do quê? Coloque menos 10 e essa sala já vira um refrigerador, mas assim as comidas irão durar muito mais. Boa. Valeu, Andrade. Pestilândia. Pestilândia, olha só, dois Pestilândia aí, então. Vamos ver então. A nossa facção vai ser Pestilândia. Curti isso aí. Comunidade local vai ser a Vila dos Pestilhas. Vamos lá então. Sua facção agora é conhecida como Pestilândia. Essa comunidade agora é conhecida como Vila dos Pestinhas. É boa.
Bila Risco de Inundation. Boa. Peraí, acho que eu vou ter que trazer fio ali pro lado de cá, né? Condutor elétrico. Será que se eu construir ali já vai dar? Acho que eu nem vou construir o que eu tô querendo ali, né? Caramba, ele não deixa mesmo. Vamos construir a nossa cozinha, o fogão elétrico pro lado de fora, será que ele explode? Vamos construir ele aqui, ó. E eu já crio uma outra sala. Que engloba tudo isso. Pera aí. Não, vamos construir aqui fora. Ah, não alcança. Que legal. Algum bichinho morreu aí. Fogão elétrico terá penalidade de velocidade de trabalho, porque está no exterior. Quem está morrendo? Ai, meu Deus, socorro. Precisa de fontes de refeição. É, tem que construir esse fogão, né, gente? Vamos criar uma zona de teto aqui, para ficar uma parte. Que vai ser a nossa parte de comida, eu acho. O pessoal cozinha ali e come ali dentro, né? Vamos agora construir mais paredes. Aqui. E eu tinha que construir uma área aqui também, né? É, vou construir em volta de tudo aqui, então. Olha aí. Ah, o cultivo vai ficar pro lado de dentro, né? Sei lá, galera. Vamos bagunçar aqui. Vamos criar uma portinha desse lado e outra aqui embaixo também. Vou deixar essa parte aberta. A gente deixa o teto só nessa área aqui. Legal. Vai funcionar que é uma beleza, né? Pode ficar tranquilo. Bom, agora eu vou dar uma acelerada aí enquanto o pessoal vai trabalhando. Vamos ver quando que eles vão construir esse fogão. Opa, opa, parou. Animal louco. Ih, caramba, o esquilo local enlouqueceu e atacará qualquer um pela frente. O... Nossa, gente, temos um esquilo. Meu Deus, o esquilo pegou raiva aí agora. Vamos dar uma olhada nele. Esquilo! Onde ele tá? Nossa, o esquilo tá longe pra caramba. Vamos, já que ele enlouqueceu, vamos caçar ele. É, quem que você acha que você é, rapaz? Ô, louco, o esquilo é rápido. Caramba, ataque dos esquilos. Será que ele vai. Ele podia pegar o lobo, né? É, com o lobo você não vai, né, ô folgado. Ih, ele vai pegar o Snake. Cuidado, gente. Snake, mata ele. Snake, não. Snake, ô Mi. Você tem que. É. Não, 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 não. Isso, vai. Rápido, rápido. Tem que caçar o esquilo. Snake, foge daí, mano. Sai daí, cara. Mi, rápido. A gente tá precisando de ajuda. Socorro. Não, o Snake vai morrer. Ele é inútil, mas eu não quero que ele morra. Snake, sai correndo, cara. Vai fazer outra coisa, bicho. Mi, cadê você, cara? Vamos. Caça esse esquilo maldito. Meu Deus, o ataque dos esquilos, a gente vai morrer. Caramba, o Snake tá machucado pra caramba, mano. Sai daí, bicho. Ele não pode fazer nada, sai daí. Ô, louco. Ixi, vai acabar atirando no Snake. Eu já tô vendo tudo, ai meu Deus. Vai, Mi, rápido. Tá mirando ainda. Olha lá, demora. Vai. Não, gente, a gente vai matar. Eu cliquei em alistar, mas eles não estão atacando nada. Pera aí. Ele é incapaz, cara. Ele é um inútil. Vai pra lá, Snake. Volta pra base. Fica aqui dentro. A Mi vai cuidar desse esquilo do mal. Snake tá lento, gente. Ele vai morrer. Ele é um inútil. O Snake morreu. Agora matou, né? Não! A vila dos pestinhos perdeu. Ah, agora você. O que você vai fazer com esse esquilo, meu? Precisa. Ah, ele não morreu, não. Pera aí. Ele tá precisando de resgate. Remover roupas. Tira as roupas de cadáver. Que cadáver, mano? Ele tá vivo ainda, gente. Dor extrema. Não! Meu Deus! Como é que a gente ajuda? O Snake artista não pode andar. Não! Tchau, você é altruísta. Trabalho. Médico. Precisando de um médico, Tchau. Resgatar Snake. Vai, Tchau, rápido. Eu preciso de ajuda, meu Deus, eu preciso de Snake. Ele tá desmaiado, ajuda ele. Vamos lá. Beleza! Uhul! Snake, o inútil, vai sobreviver mais um dia. E temos que buscar essa refeição depois também, né? Você vai ficar bem, Snake. Snake! Tem que ser, né?
Boa, o pessoal falando, manda alguém resgatar ele. Agora sim, galera. Não está mais incapaz de andar. Aí, Snake, está ficando melhor, cara. Eu falei que as coisas iam dar certo. Vida é difícil aqui na Pestilândia. Temos esquilos muito malvados que acabam com as nossas energias. É, ninguém sabia que a vida ia ser tão difícil por aqui. Faz um caminho ao local para ele descansar. Aí, Snake, vai ficar melhor. Definir como médica. Definir essa cama para uso médico. Tem que apertar o H. Tcharam! Precisa de camas para colunas. É, vamos criar mais uma cama então, já que aquela lá vai ser de cama médica, né? A gente cria mais uma aqui. Muito bem, agora sim! Estamos indo muito bem. Eu ainda nem tenho um fogão, porque eu não tenho aço. Aí a Shaw vai curar ele. Isso aí, Shaw. Sabia que esses dois iriam se dar bem. Quem sabe não nasce um romance desse resgate. Snake, o inútil, e Shaw. Cria uma cama médica e ele vai poder ser curado. É isso aí, conseguimos fazer. Eu tô me dando bem aqui. Continuamos na nossa história. A Mi tá limpando, cara, que da hora. Tá limpando a nossa casinha pra ficar bom. Isso aí, Mi, pode descansar que você fez muita coisa. Aê, RimWorld, faz tempo que começou a live? Eu nem tenho ideia agora. O Sauloito. Acho que é isso, né? Começamos aí. Faz uma hora já, ô louco. O jogo passa mó rapidão. Vocês estão curtindo aí a nossa live diferente de hoje? Acho que tá legalzinha, né? Opa, o pessoal começou a correr, eu quero dar uma olhada. A Mi tá comendo, é isso aí, Mi. Você é a nossa ninja. E doença, infecção. Snake ficou doente de infecção. Infecção é na perna esquerda. Tenho certeza que você tem uma cama médica e um médico. Certifique-se de que Snake recebeu um tratamento adequado. Fique mais tempo na cama o quanto possível. Eu falei pra vocês, ó. Mordida de esquilo é do mal, gente. Descansar até ser curado. Priorizar limpando de sangue de Snake. Ah, que legal, ele mesmo vai limpar, né? Cansar, trabalho priorizado. Vamos deixar, vai. Pelo menos isso ele vai. O que que ele tá indo buscar? Ah, comida, eu acho, né? Ô, Mi, vamos tratar do Snake, que ele tá com doença agora, gente. Agora tem que ser a melhor. E depois. Tem que descansar, Snake. Nada de ficar andando por aí. Vai descansar até ser curado. Vai nem comer, filho. Foi acariciado por Cisco. Caramba, pensei que era atacado. Tá legalzinho. Alimentação. Ih, ele tá com pouca comida? Acho melhor eu deixar ele. Comer alguma coisa, né? É, vamos deixar ele lá, vai. Acho que ele vai buscar alguma coisa para comer. Não sei se os outros alimentam ele, né? Mas vamos deixar assim por enquanto. Enquanto isso, a Mi tá fazendo todas as coisas aí. Come lá, Snake. Fome. Pronto, agora que você terminou, Snake, volte para descansar até se. Ah, não, peraí. Não, cancela. Que ele vai levar lá para comer. É isso aí, Snake. Muito bem, que gostoso. Quando você terminar de comer, filho, vamos. Olha lá, a alimentação tá ótima. Opa! Vai descansar na caminha depois, hein? A infecção é na cabeça. Que beleza, né? Subiu pra cabeça a infecção agora. Olha porque é tão perigoso a infecção, né? Pelo menos tá todo mundo dormindo agora. Até o esquilo. Esquilo! Esse joguinho parece ser legal, né? Ele é bem confuso. Eu jogando aqui na live ou em algum vídeo vai ser bem difícil. Eu queria saber o que é. Vai morrer gente, capitão? Deve ser, né? Vai morrer gente, capitão. Vai morrer gente, capitão. Deve ser isso mesmo. Vamos avançar o tempo aqui para eles dormirem. E eu consegui construir o fogão? Olha só, consegui, legal. Vamos construir uma luz ali também para melhorar, né? Não ficar todo mundo no escuro. Vamos aproveitar que agora nós temos, né, luz, mobília, luminária aqui na nossa cozinha. Vamos colocar um banquinho ali também, porque eu vi que vai melhorar. E beleza. Pelo menos até ali eu acho que é com doenças graves. Ih, caramba. Pera aí. Snake.
Considere amputar ou substituir membros do corpo infectados a fim de mantê-los vivos. Clique para o problema. Tá bom, Snake, vamos lá. É, a gente vai ter que fazer alguma coisa aí. Felicidade, saúde. Dor severa. Infecção grave na cabeça. É, vou cortar a cabeça dele. Corpo inteiro, perda de sangue pequena. Caramba, olha só o quanto de coisa, cara. Esquilo, filha da mãe, mano. Ah, eu não vou cortar a perna do cara. A gente não tem mais coisa pra curar ele. Ah, ela tá aplicando os trequinhos aqui, ó. Qualidade 53. Eu ainda acho que vai melhorar. Vamos. Vamos deixar assim. Daqui a pouco a infecção dele passa pros outros, né? Aí vai ser uma beleza mesmo. Vamos deixar só a Mia aí trabalhando. A Shaw vai cuidar, priorizar. É, alimentar ele ou tender a ele. Legal, vamos deixar ela. Parece que ela tá trabalhando bem. O Snake, o cara tá ferrado mesmo, né? Não dá pra gente fazer nada. Ilumina uma área suficiente para o cultivo. Olha só que legal! Dá pra gente colocar aqui e tampar tudo, né? Legal, acho que vou fazer isso aí depois. Remedinho. Biscoito assassino, isso aí. Você deve. Opa, parou. Invasão. Um grupo de carrasco das sombras chegou nas proximidades. Eles irão atacar imediatamente. Codex. Só ele que tem aqui? Ah, só esse inútil. A Mi pode cuidar dele. Vamos alistar a Mi e a Shaw. A Shaw não sei o que ela vai fazer, né? Vai falar não! É, peraí. Ô, louco, o cara tá vindo uma pau, mano. Vamos, vocês têm que se proteger lá. Rápido. Olha lá. Não, ele vai matar o Snake, mano. O Snake tá sozinho, gente. Mata ele. Olha ele aí. Fogo. Peraí, vamos escolher para atacar o Codex. Aí. Vai lá, Shaw. Ô, louco, ela tá batendo na porrada, mano. Vai, Mi. Cadê a sua arma, cara? Ela vai de longe pra atirar. Vai, mais um. Não, vai matar o Shaw. Ai, gente, já era. Nossa colônia. Shaw, sai daí. Você não pode fazer nada. Pera aí. Deixa eu parar. A Shaw vai ficar correndo pra lá e pra cá. Não pode, serviu de escudo, coitado. Matei, boa. Eu pensei que ia dar tudo errado. Beleza, tá pegando fogo aqui. Apagando fogo, que da hora. Quem que tacou fogo nas coisas? E esse Codex aqui, vamos tirar as roupas dele e deixar ele morrer. Seu bundão, vamos pegar toda a sua prata aqui. Beleza, sobrevivemos ao nosso primeiro ataque. Chegar, quem acha que o Snake vai morrer, digita 1. Quem acha que o Snake vai sobreviver, digita 2. Meu voto é 2. Vamos lá então, Snake. Você tem que sobreviver, cara. Como é que tá a saúde dele? Desenvolveu imunidade. Caramba, o bicho desenvolveu imunidade à infecção, hein? De tanto tempo que ele tá. Ele tá aqui. A dor tá média. Eu acho que ele poderia sair um pouquinho da cama ou não. É melhor a gente deixar ele um pouco, né? A Shaw que deveria ir pra lá. Eu acho que a Shaw tá mais machucada, galera. Pera aí. Snake. É, como que eu tiro você daí agora? Descansar até ser. Isso, vai lá, Snake, vai comer. Vai fazer outra coisa, cara. Você já tá melhor. A Shaw, ela serviu de escudo. Na moda, mano. Ela. Não, eu não posso sair daqui. Ô, louco, meu. Cadê o Snake? Snake, cara, não precisa tentar fazer todas as coisas. Se curou completamente! É isso aí, Snake, eu sempre acreditei. Número 2, aí, todo mundo já postou 2, é isso aí, galera. Eu posso capturar ele? Ah, o carinha já morreu, já. Já sumiu. Ou foi embora, né? Não sei. O canivete de aço dele ficou lá. Vai lá, Snake, o que você vai fazer, cara? Ah, pra quebrar você acorda, né, filho? Parabéns. Ah, agora ele vai pegar o aço, olha lá. É isso aí, Snake, eu sempre acreditei, cara. Isso é a revelação nossa aqui. Olha lá, agora vai poder construir as coisas. É isso aí, bicho. Boa, Snake.
Eu vou deixar no nível 2 aqui de velocidade, acho que tá bom pra gente. Vamos lá então, salvando. Estrutura, parede de granito. Parece que a gente tem bastante pedras, ou não? Não, né? Eu preciso de mais granito. Eu só tenho madeira, galera. Nem madeira eu tenho, eu acho. Vamos cortar algumas madeiras aí. Algumas madeiras, né? Vamos cortar algumas árvores. Já vou ver os comentários. Eu sei que eu tô pecando aí na minha... na minha conversação. Olha só. Framboezeira, bicho. É isso aí mesmo. Vamos colher. Vamos colher as framboezeiras. Eu não consigo usar nenhuma ação assim. Eu tenho que ficar clicando. Esse pavãozão aqui expirou aqui. A gente pode almoçar ele depois, né? E a Xó tá sendo alimentada e tá descansando. É isso aí, Xó. Daqui a pouco... Olho direito, olha só. Caramba, cara. Ela se curou. É isso aí, Xó. Eu sempre acreditei. Eu sempre acreditei em todo mundo aqui. Estamos na vida dos pestinhas. Faz uma mesa de canteiro para fazer os blocos... para construir as paredes. Valeu, Alan. É, na parte de produção, mesa... de escultor, eu acho que deve ser. Não, de canteiro. Cortar pedras brutas em blocos utilizáveis. Eu vou construir ela dentro da área de... da nossa área principal aqui, eu acho que é melhor, né? Não vai atrapalhar tanto, não. Ainda vai faltar coisinhas, né? Pra gente poder construir, porque eu não tenho aço nem madeira. Mas vamos ver então, vamos colocar um banquinho aqui pra eles trabalharem depois também. E aí, valeu pela dica, a gente vai construir paredes de granito. O que ela tá fazendo aqui? Treinando Cisco. Olha que legal, tá treinando o cachorrinho. Cisco, presta atenção na Xó. Isso, garoto. Era uma vez e todo mundo morreu. Acabou. Você acha que eu não vou lembrar de nenhuma fala, de todas as falas do Bob Esponja, cara? Meu desenho favorito. Então, o trabalho do Snake, assim que ele deixar de comer as coisas, né, vai ser cortar planta. A Nami, ela tem que ser a nossa atacante. Tem alguma coisa de ataque aqui? Cápsula de escape, relacionamento. Opa! Caindo nas proximidades. Se alguém sobreviver ao impacto, eles irão estar gravemente feridos. Bárbara tem um relacionamento com Colona. Ela é irmã de Mi. Ótimo, cara. Olha lá. A Mi. Não! Meu Deus, Bárbara! Resgatar Mi. Sem campo para não prisioneiro disponível. Como é que eu faço isso? Ai, gente, ajudeu. Definir como médica. É isso aí. Preciso de campo para colono. Deixa, depois a gente vê isso. Não, Bárbara. Bárbara, você vai resolver, meu Deus. Cadê a Mi? Mi? Busca a Bárbara. Aí, Sumi! Ela é irmã sua, eu acho, né? Beleza, vai gente, galera. Tem que construir aquela cama agora. Cadê o Snake? Tá trabalhando nas árvores. Isso aí, Snake. Garotão, vamos lá. Cortando árvores. Vamos cortar todas essas árvores bagunçando o nosso esquema aqui. E agora sim, olha lá, Xó. Ih, galera. Ó, tá funcionando muito bem agora, hein? Vai lá, Mi. Tá salvando a Bárbara. Outra artista, né? Mas fazer o quê? Opa, trabalho. Telhado desabado. O telhado desabou por estar muito longe de qualquer apoio. Essas coisas foram esmagadas. Ih, olha só, a gente tinha telhado ali, né? Caramba, que burro, mano. Expandir a área de teto. Beleza, vamos tirar essa área aqui antes que desabe também, né? Ainda bem que o jogo me ensina isso. Tadinha da Bárbara, gente. Ai, ela tá inconsciente. O que ela tá precisando? Arranhão, corte, perda de sangue severa. É, vamos tratar com a nossa medicina herbal. Isso aí, Mi, cuida dela. Vamos priorizar aqui. A artista, né? Beleza. Peraí. Não. Mi. Guarapari, Búzios, é minha arte, obrigado. Legal, acho que tá beleza por enquanto. Estão construindo, cada um tá construindo uma coisinha aí. Tá indo devagarinho, mas tá beleza. Está em construções. Construções? Ah, aqui. Ah, variados. Local de casamento, sarcófago, túmulo. Você quer construir o quê? Terceira ou quarta opção para ajudar a Bárbara. Seu Andrade Giovanni, o senhor não está falando para construir um túmulo para ela? Filho da mãe, cara, olha só a zoeira que demorou ainda para acontecer, né? Ema, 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 cada um com seus problemas aí, ó. Temos bastante madeira agora. Acho que o pessoal vai construir. Olha,
Andrade, você está proibido de continuar na live. PS, no início você fez uma má seleção de personagens. Eu fiz uma seleção horrível, foi aleatória ainda. Essa foi a pior colônia. Ah, não conseguiu nem construir o bloco, meu. Olha só. Ô, Mi, que isso, meu. E a Bárbara tá aqui de boinha, né? Não pode fazer nada. Será que ela consegue pegar esse ratabum aqui? Vamos caçar. A Mi tá caçando. Boa, Mi. O que ela tá fazendo? Ela tá acertando nesse. Tá dando certo. Consumindo grama. Ô, Mi, tem como ser em outro local que não seja tudo esse monte de paredes? Acho que dá, né? Ela tá caçando mesmo, gente. Olha lá. Quase que ela acerta a show. Vai, Mi. Ô, louco! Era Bumalope mesmo, cara. Vocês não nem avisaram. Ah, vocês avisaram. O meu chat tinha travado. Ele explode. A Bárbara tá apagando. Bárbara, você tá pelada, fia. Para de fazer isso. Tô aí, cambada, boa. O que eu posso fazer com o Bumalope? Eu não consigo trazer ele pras coisas? Acho que eu preciso de um banquinho aqui, né? Banquinho pra poder trabalhar. E no açougue também, né? Aí... Mesa de açougueiro, esquartejar criatura. Ótimo, que legal. Esquartejar as duas criaturas. Isso aqui virou osso. Guaxinim mordou outro dia. Tá pegando fogo ainda. Vai continuar pegando fogo à toa? E a Mi tá caçando ainda. Ela tá caçando o ratinho. O ratabum não. Para. Vai dar tudo errado. Ela vai pagar fogo. Galera, desculpa, tá muito da hora, meu. O tempo explodiu. Eu não sabia dessa. Ah, eu posso fazer carne aqui. Ah, agora ela guardou a carninha, olha lá. É isso aí, show. Carne de Bumalope. E agora a gente pode construir a refeição, né? Ainda tem fogo, tá certo. Vamos cancelar a refeição simples, vamos colocar a boa refeição. Ah, ninguém tem a habilidade, né? Tá bom, então, vai. Refeição simples, vai ter que ser essa mesmo. Fazer até ter 10. Legal. Ah, então ele fica sempre fazendo até ter 10. Ótimo, é isso aí que eu queria fazer. Bancada de alfaiate. Tá ligado, energia. Isso aqui eu não posso... Ah, posso, né? É, já tá com coisa pra fazer, só que não tá fazendo nada por enquanto. Olha aqui a pele, o couro. Legal, então agora a gente tem couro para fazer roupa. Finalmente, a Bárbara vai parar de ficar pelada. Você faz carne com a mesa de açougueiro. Valeu, Andrade. Conseguimos fazer alguma carninha aqui, ó. Eu só quero saber como que eles vão... Se eles vão... A Xó tá comendo a carne sozinha? Ah, ela tá usando a carne para treinar o Cisco, que legal! O que eles estão fazendo com a carne? Eles vão comer a carne crua? Ô, gente, não pode não. E olha lá. Comendo carne de Bumalope. E tá pegando fogo aqui ainda. Caramba, vai explodir de novo. Ixi. Eu vou nem comentar essa foto aí, ô, São Lons. Mas o momento foi propício. O pessoal apagando fogo, cara, que legal. Vai espalhar, vai explodir outro Bumalope, quer ver? Era justamente... Bumalope, né? Tipo de antílope. Agora entendi. Nossa plantação de batata tá indo bem. Que legal, muito bom mesmo. Boa. Todo mundo dormindo. Bárbara continua sem roupas. E... O couro tá aqui, porque ele não faz com couro? Legal, bom. Ah, precisa de 50 ingredientes. Caramba, então a gente tem que explodir mais um... Nunca é uma boa coisa se falar. A gente tem que explodir mais coisas. Vamos explodir... Nossa, o Bumalope tá bem no meio da floresta, né? Imagina um incêndio depois. Não tem nenhum Bumalope longe? Ah, vai ter que ser eles, galera. Ratabum. Bumalope, vai. Vamos caçar ele. A Mi já vai acordar dando um tiro neles.
E aí a gente vai ter mais couro, então, pra construir uma roupa pra Bárbara, que ela tá pelada até agora. Eita, pega-me! Que susto, mano! Uhul, vai lá! Pera aí, vamos colocar aqui a área de casa, né? Pra eles poderem cuidar de... Ah, a chuva tá cuidando disso. Ótimo. Ixi, então eu vou descer Vou descer o estouro em todo mundo lá. Parece que nós não temos mais energia aqui, hein? É, tá faltando energia. Já esquartejaram a criatura. Ótimo. Vamos construir mais um gerador aqui. Tá faltando mais aço também. Tá faltando tudo, né? Podia ter algum aço em volta aqui. Acho que eu vou explodir mais um Bumalope. Vai lá, Mi. Essa é a nossa caçadora. E o pessoal tá usando carninha aí. Está usando tudo, né? Todo mundo fazendo comidinha. Olha aí que legal. Pegou intoxicação alimentar. Ai, que beleza, gente. Tá ótimo isso. Ai, a chuva apaga o fogo, relax. Boa. Também que tá chovendo então, né? Desce o tiro nele, Mi. Risco de colapso leve. Ah, risco de colapso mental. Necessidades. O que ela tá precisando? Quer dormir com o Snake? Não gosto de dormir longe do meu parceiro. Olha só que da hora, mano. Não sabia disso. Pera aí então. Vamos construir uma cama pros dois aqui. Ora essa. Você construiu uma cama um pouquinho separada dos outros, né? Caminha de casal, assim. Olha pro lado, crianças. Acabou a onda de calor, ótimo. Depois que construir ele, eu vou tirar aquela cama do Snake. Ou eu posso reinstalar em outro local, né? Vamos virar ela aqui. Opa. Vamos cancelar, vamos reinstalar ela em outro lugar. Aí, isso aí. Sem dono. Como é que eu coloco o dono nessa daqui? Cama de casal de madeira horrível. Que bom, definir dono. Me e o Snake, aí. Boa, temos o nosso casalzinho aí. Que legal, agora a Me vai ficar tranquila. E ela tá fazendo. Que legal, ela tá fazendo roupa, mano. Vai lá, que da hora. Curti agora, hein? Eita! Reconecte o fio dos painéis solares. Explodiu algum fio? Eu fiz alguma coisa de errado? Tá conectado aqui. Ah, não tá conectado pra cá. Porque eu inventei de construir esse treco aqui, né? Eita. Isso aqui não vai precisar. Aí. Vamos lá então. Rápido. Alguém construa isso, por favor. Snake. Snake. Ah, eles estão minerando aço aqui. Galera, tá maneiro, hein? Olha aí construindo fiozinho. Eu não tinha visto. Ainda bem que vocês me avisaram. Constrói uma turbina de vento, produz energia durante a noite, vai precisar. Beleza, é isso aí que eu tinha dúvidas no começo, né? Vamos construir ela então. Caramba, o tamanho disso. Precisa de muita coisa também, né? Posso virar ela aqui? Tem algum lado pro vento, alguma coisa assim? Ah, ela é só no meio, né? Aquela área ali não posso construir nada. Beleza, então. Temos uma turbina que vai ser construída em breve. Construir também o fiozinho para ela. E aí, fica tranquilo. Tá da hora, hein? Muito legal o joguinho. Curti bastante. Muito obrigado aí pro Júlio Carvalho. Ele tá treinando o Cisco. Olha aí o Cisco. O que ele tá fazendo? Tem alguma coisa sendo atacada aqui. Ah, o lobo, mano. Tá atacando a tartaruga. Eu tenho que ter cuidado com esse lobo depois, hein? É, alguém tem que construir isso aqui rápido, gente. Por favor. Tá todo mundo minerando o aço, né? Ah, não, estão dormindo agora. Beleza, então. Vamos apenas. Ah, que legal vocês dormindo junto aqui. Boa. Esse jogo é leve. Cara, eu tô vendo que tá muito leve aqui no meu computador. É, tô transmitindo uma taxa alta, 60 frames, tá ótimo para jogar. Parece que ele é bem levinho. Uma IA amigável do seu passado chamada Sharon Whitestone lhe enviou uma mensagem. Ela revela que existe uma nave estrelar escondida nesse planeta, ele envia suas coordenadas mundiais. Se você viajar para a nave, Charlon irá levá-lo para fora desse mundo isolado, para as estrelas. Isso aqui é para quê? Ah, que legal! Tá só lá do lado do não sei onde. Caramba! Agora que eu me liguei, tem tudo isso pra gente explorar? É, como é que eu saio disso? Tá bom então, Charlon, obrigado por falar aí.
Acho que o nosso objetivo final é sair pra lá, né? Snake com intoxicação de novo. Aí, agora voltou a energia. Uhul! Boa! Já temos aí o nosso arrozinho sendo pronto ali. Temos mais couro. Tá ótimo, galera. Tá indo muito bem. Boa, o Snake. Grande revelação aqui, hein? O bicho sofreu um ataque do esquilo maldito, da raiva. Ficou sofrendo durante vários tempo. A gente achou que ele era um inútil, mas ele conseguiu aí sobreviver, né? Muito bem, galera. O pessoal gostou do joguinho. O que vocês acham de mais pra frente, ou talvez, continuar esse joguinho? A gente pode até continuar nas lives somente, né? A gente se diverte aí mais depois. Ih, o Snake vomitou no chão, cara. Que isso? Bárbara, alguém pode limpar isso aqui? Snake, limpa esse treco que você fez aqui. Vomitou no chão, mano? Pô, aí não dá, né? Vomitou limpo. Aí, beleza. Galera, eu acho que o joguinho é muito legal mesmo. Vamos salvar. Pestilândia, ótimo. Tá tranquilo. Nós vamos deixar aí... Eu vou deixar apenas o sonzinho do jogo, né? Desde já, se você gostou e assistiu conosco aí a nossa live de RimWorld, esse jogo com esse nome bem doido aí, meu muito obrigado por virem. Ficamos aí em 2 horas de live, 2 horas e 20 até, né? Meu muito obrigado a todo mundo que veio aqui assistir a nossa live. Infelizmente não teve o lançamento da semana, acabei nem pegando os links, desculpem então. Na próxima live a gente dá uma olhada no lançamento do foguete Electron, né, de uma agência neolandesa. Bem legal também o que ocorreu nessa semana. Vocês podem procurar no YouTube também e ver o lançamento. Foi muito da hora. O pessoal tá falando continua, hashtag continua. Beleza, então. Eu vou editar essa live depois para colocar de volta no canal. A minha última live editada ficou muito grande, eu sei disso. Eu vou tentar trazer para uma... 2 horas vai ser bem difícil trazer para uma meia hora, né? Mas eu vou tentar fazer isso aí. Qual o preço do jogo? Eu não tenho ideia, cara. Procura na Steam lá, é RimWorld. Eu não tenho ideia. Eu ganhei esse jogo aí de presente de um inscrito. Quem conseguiu assistir até o final, gostou da live, deixa o seu like para ajudar na divulgação. É nóis que voa, bruxão. E aí, a gente se vê numa próxima live ou num próximo episódio, certinho? Meu muito obrigado pelo apoio de vocês, por assistirem a live. E é isso aí. A gente se vê. Certinho? Falou, galera. Valeu!